78, a saída mão, está cruzado 1900. Aqui 27, o carro Ramona Popular, a gente vai ter um 170, saída mão. Já registrou o interior ou 2788? A gente vai ter 2 passalistas que estão interior da saída mão, a presente veio diretamente. Quando já com a Ugrata azul 2788?
Deixa eu ler, 213, decolado ao 21, chegou o controle 120, décima 8, Goiás. 120, décima 8, Brato. Azul 2788, Rádio Paulo Afonso. 2788, cruzando 120, descendo para 2400. Acertou se formando pela magnética 004. Estante de Paulo Afonso, 32.000. Azul 2788, Rádio Paulo Afonso Ciente, se aproxima pela magnética 004 a 32 milhas de Paulo Afonso. Vento 1110 graus, 139. Reporte para o cancelamento. Para o cancelamento, azul 2788. Pode falar, força azul 2788, cancelamento está presente. Azul 2788, Rádio Paulo Afonso Ciente. Cancela o plano instrumento, prossegue visual para Paulo Afonso. Vento 1110 graus, 129. A sua escuta quando mais próximo para ingresso. Agora para ingresso, azul 2788. Contra o vento da 1 do 4.
Azul 2788, rádio Paulo Afonso suficiente, vento 130 graus, 13 nós. Reporte perna do vento. Reportará a perna do vento, azul 2788. Rádio Afonso, azul 2788, ingressando na perna do vento da 14. Azul 2788, rádio Paulo Afonso ciente, vento 110 graus, 11 nós. Reporte perna base contra embaixada e travada. Gente, reportará na base, azul 2788. Rádio Afonso, azul 2788, baixado e travado na curva base da 14. Azul 2788, rádio Paulo Afonso suficiente, vento 130 graus, 14 nós. Reporte final. Reporte na final, 2788.
Está na final da 14 Azul 2788. Azul 2788, Rádio Paulo Afonso, ciente, vento 140 graus, 13 nós, reporte no solo. Reporte no solo 2788. Rádio Afonso Azul 2788, no solo ONU. Rádio 2788, Rádio Paulo Afonso 5, no solo ONU. A sua escuta librando pista. Tomara librando pista 2788. Azul 2788, Rádio Paulo Afonso, suficiente.
31 no graus. Não há tráfego a reportar. Centro Recife autoriza inicialmente nível de voo 105, rota direta Froti, após acende ao nível de voo 160, pela Zulu 9 para Salvador, código transponder 5102. Nossa escuta para acionamento. Acende nível final 160, Froti, Zulu 9, transponder 5102. Decimal 45 alternando 126 decimal 85. 125 45 alternando 126 85. Azul 2789, muito obrigado e um bom final de semana.
Obrigado, meu senhor.